Oi meninas, tudo bem? Sejam bem-vindas ao canal da Amiga Sua Make. No vídeo de hoje vamos falar sobre um passo super importante na maquiagem, principalmente para você que é iniciante, que é o primer facial. Por definição, um primer é um produto que vem preparar para aplicação dos produtos seguintes. Essa definição ela é aplicada tanto para esmalte, né, para unhas utilizando primer, como para os olhos e também para todos os tipos de pintura de forma geral, para uma parede, para uma estante, seja de aço, de madeira, tudo você utiliza um primer. Que é um preparador. Aquele produto ele vai auxiliar de diversas formas, além de formar uma camada de blindagem, né? Na região que ele é aplicado, ele também vai atuar auxiliando na fixação dos produtos que vão ser aplicados em seguida. Por isso é um passo tão importante na maquiagem que muitas vezes é dispensado. Então, principalmente para você que aplica maquiagem, a sua maquiagem ela não dura o dia todo, a base não adere direitinho na pele, o primer ele vai auxiliar bastante nessa durabilidade. Claro que ele não vai influenciar 100%, não vai garantir que a base ela dure o dia todo, depende também muito da qualidade dos produtos aplicados, do tipo de base que você escolher, né? Uma base que é glow, uma base que não é matte, ela tem uma durabilidade menor na pele, assim como também se você não selar a pele com pó solto, com pó compacto, tudo isso vai influenciar. Mas o fato é que o primer ele ajuda bastante, principalmente para deixar a pele com um acabamento mais bonito e todos os produtos, né, certinhos no lugar. Para você poder aplicar o primer, é ideal que você esteja com o rosto previamente limpo. Você lava com o sabonete da sua preferência, o sabonete que você já usa na sua rotina. Depois você pode vir aplicando um tônico, caso tenha uma pele muito oleosa. É interessante o tônico, que ele dá essa preparação também. E aí depois você vem aplicando o primer. No final do vídeo eu vou mostrar pra vocês o passo a passo certinho de como aplicar o primer facial em duas opções. Então fica até o final do vídeo pra não perder. E aí entendido essa função, né, a função principal do primer, que é essa preparação da pele, o primer facial, preparar a pele pra maquiagem, vou apresentar pra vocês os tipos, que podem ser classificados basicamente em dois. O primer, digamos que é apenas só primer, que tem essa função de ser aplicado no rosto depois do seu hidratante, não dispensa o uso do hidratante. E como exemplo eu trouxe algumas opções aqui para mostrar para vocês de produtos que são apenas primers. Esse você aplica depois do seu hidratante, você lava o rosto, hidrata normalmente com seu hidratante de costume e vem aplicando o primer. Tem essa opção aqui, ó, o primer HD da Max Love. Tem o primer HD também da minha make, esse aqui tem esse nome HD porque eles ajudam a disfarçar aqueles poros, dão uma minimizada também nas linhas de expressão. Esse aqui é mega famosinho, que é o BT Blur da Bruna Tavares, ele é um primer em pastinha, ele é bem diferente, ó. Tem essa textura assim em pastinha, tipo uma cera. Os outros eles são aquela textura de primer mais hidratante, ó. Deixa eu mostrar esse daqui pra vocês. Esse aqui foi o que eu utilizei no último tutorial, ó. Ele é um primer branquinho assim. Parece um hidratante, mas a ação dele é só de primer, ó. E aí você espalha, ele seca total na pele, deixa a pele bem aveludada. E tem essa opção aqui também em sérum. Esse aqui é o Mask Fit, já tem um vídeo dele aqui no canal mostrando várias formas de utilizar. Uma delas é como primer. Ele é um primer em sérum, ó. E aí você aplica ele depois do hidratante. E o segundo tipo de primer são os dois em um, que eles são primers hidratantes faciais. Esses vão dispensar o uso do seu hidratante, ou seja, depois que você lavar o rosto, você já vem aplicando um deles, que aí eles vão ter essa ação 2 em 1, hidratar e ter ação de primer preparador. Esse aqui é o hidratante pré-make da Dapop, que ele é um produto para ser usado, né, como primer, ó. Tem uma texturazinha bem leve, de hidratante mesmo, rapidamente absorvido pela pele, deixa o toque seco. E ao contrário do que muitas pessoas pensam, gente, o primer ele não deixa a pele oleosa e nem vai aumentar a oleosidade. Pelo contrário, dependendo do primer que você escolher, ele tem ação anti-oleosidade, ou seja, controla a oleosidade da pele e ajuda a fixar a maquiagem, né, e evitar que ela saia mais rápido. Esse aqui é uma opção em sérum, ó, que é um sérum primer hidratante, ele é assim branquinho, ó. Bem levinho também. E essa opção aqui, que é um primer hidratante com ação anti-craquelamento, para quando você passa make e aí ela fica craquelando nessa região dos olhos. Então, um hidratante com ação primer, ele vai evitar esse efeito da pele esturricar, de ficar muito seco. Esse aqui tem a textura também, ó, bem grossinha, essa corzinha branca. E quando espalha, ele fica com acabamento mais siliconado, sabe? Parece que você tá passando um produto siliconado assim na mão.
Fica completamente mate, bem macia a pele. E agora eu vou mostrar pra vocês aí em passo a passo como aplicar esses primers faciais, começando pelo primer em sérum. É só você vir pegando a quantidade que você usa normalmente, aplica algumas gotinhas no rosto, espalha. Como esse tem ação hidratante, ele deixa a pele com esse visual, com esse efeito glow. Então é um acabamento muito bonito que quando você vem aplicando a base por cima, a pele vai se manter hidratada e vai ficar com um acabamento mais natural e mais bonito também. Do outro lado agora eu tô aplicando um primer com acabamento mate, que é o BT Blur da Bruna Tavares. Ele vai auxiliar minimizando os poros, as linhas de expressão, então é um primer mais pontual para você utilizar naquelas regiões onde você quer disfarçar os poros, onde você quer disfarçar, né, essa questão das linhas de expressão também, e ele deixa a pele bem macia e aveludada, mas em relação ao acabamento fica bem perceptível, como um lado tá bem matificado e o outro já tá mais glow, mais hidratado. E me conta aqui embaixo nos comentários qual o próximo produto que vocês querem em vídeo, resenha aqui no canal, mostrando passo a passo de como utilizar. Comenta aqui embaixo pra mim. Então esse foi o nosso vídeo de hoje, esperamos muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa o seu like aqui embaixo. Não esquece também de nos seguir no nosso Instagram, que vai estar aqui na tela pra vocês. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito, compartilha com as suas amigas que gostam de dicas de make. Um beijo e até mais!